Três homens foram presos na madrugada de hoje depois de tentarem assaltar uma agência bancária na zona sul de Manaus. Davi Edson da Silva, Lincoln Marinho e Maurício Silveira foram presos às 3 da madrugada deste sábado, nesta agência bancária, no Japiim, zona sul da capital, quando tentavam arrombar o cofre do banco. De acordo com policiais da terceira SICOM, eram 5 elementos envolvidos. 2 deles estavam dentro do banco tentando cerrar um cofre. Eles conseguiram entrar no local por essa janela que fica ao lado. 3 esperavam aqui fora, dentro dos carros. 2 deles, que esperavam, conseguiram fugir. Um outro também foi preso. Um dos elementos se encontrava atrás do banco, no estacionamento, com vários materiais que foram apreendidos para as guarnições, né? E caminhamos eles aqui, estamos aqui com o terceiro DP para fragantear os mesmos. Né? Com eles foram apreendidos discos de corte, lixadeira, uma mini botija de gás, maçarico, cilindro de gás para corte de ferro, macaco hidráulico, cordas e baterias. Para a polícia, o trio faz parte de uma quadrilha especializada em arrombamentos de caixas e cofres bancários. Eles também apontaram o local usado como depósito para os materiais utilizados no roubo. E mais 2 envolvidos na situação que fugiram também, conseguiram escapar, é os que vieram do Pará, que eles que iam fazer toda a situação. Eles que, no caso, dão instrução para eles, né? Dão como é que funciona todo o procedimento. Além dos equipamentos, a polícia também apreendeu 3 carros usados nas ações do grupo. Os bandidos foram encaminhados a uma das cadeias da capital e devem responder por tentativa de roubo. Um projeto social desenvolvido no Santa Etelvina e no Viver Melhor, zona norte de Manaus, tenta manter crianças e adolescentes longe das drogas. Quem teve a ideia foram policiais e mais de 400 pessoas já foram beneficiadas. Afastar as crianças e os jovens da criminalidade é o principal foco do projeto Santa Bola, criado há 3 anos por policiais militares. O futsal e o futebol em campo é um incentivo para eles. Além de fornecer o desporto como uma forma de integração e recreação, a gente busca, de alguma forma, formar cidadãos, inseri-lo na sociedade como cidadãos de bens, de modo que possamos construir junto com essa criança, esse adolescente, um futuro melhor para ele e para sua família. Fazendo com que essas crianças tenham algum sentido com a comunidade, um sentido para a vida, algum ensinamento militar e também cultural. A gente faz diversos passeios com essas crianças, nós levamos essas crianças ao zoológico, ao cinema. E hoje nós estamos aqui, brincando com as crianças, fazendo a final do campeonato. Entre as 450 crianças e adolescentes que participam do projeto, entre elas está o Luiz. A mãe dele descobriu o projeto há 3 anos atrás, em frente à casa dela no Viver Melhor. Ele tinha leucemia. Quando descobriu e entrou para o projeto, a vida dele melhorou. E ele queria porque queria. Eu disse, tá bom, fui, conversei com a doutora disse que estava ok. E aí, o que ajudou nele? A questão que ele emagreceu, a questão da vida dele social, que ele não tinha vida social com ninguém, que ele não podia. Melhora muito minha atividade. Antigamente era mais gordo, mas agora estou mais magrinho, né? Dá bem, melhorou em tudo. Além do Luiz, o Rômulo, de 10 anos, e o Pedrinho, de 12, também querem ser grandes campeões. Eu gosto do projeto porque eu ocupo meu tempo e eu quero ser um grande campeão. Eu gosto de participar do projeto porque aqui vai ser o grande campeão. Eu, quando era dessa idade, eu gostava muito de jogar bola, então é bom trazer eles aí para participar do projeto. Uma partida entre pais e policiais militares marcou as comemorações do aniversário do Viver Melhor. Os pequenos também jogaram. São 450 pessoas participando do projeto. Quem quiser, pode ajudar. Começaram ontem as apresentações de Natal no Teatro Amazonas e logo no primeiro dia, uma multidão foi lá assistir. Uma cantata intitulada Natividade. Uma narrativa do nascimento de Jesus, a anunciação e a chegada dos reis magos, o Natal e suas mensagens de amor, paz e esperança. A apresentação conta com 15 cenas entre canções, balé e cenários. Com mais de 300 artistas locais envolvidos, uma obra manauense,
O texto foi adaptado pelo escritor amazonense Max Carpentier. Um belíssimo espetáculo que tanto ensina, como diverte, como leva à meditação de tantos temas que trazidos à reflexão pelo Natal. O espetáculo está sofisticadíssimo, uma música feita especialmente para o espetáculo, um texto também especial para o espetáculo, produção, portanto, exclusiva. A solista do Coral do Amazonas interpreta Maria. É a primeira vez que a artista se destaca com um personagem religioso. A gente tem que trazer uma Maria solene, uma Maria firme, uma Maria doce ao mesmo tempo. A orquestra é a Filarmônica do Amazonas. É um concerto muito bonito, uma peça que foi escrita para este concerto, né, pelo grande compositor João Guilherme Ripper. Figurino impecável, coreografias incomparáveis. O espetáculo, né, na parte visual, ele é todo inspirado em cartões de Natal antigos. A ideia do diretor, do William Pereira, era de resgatar um pouco um Natal mais tradicional. Ao longo do espetáculo, luzes e efeitos chamaram a atenção da plateia, que não tirou os olhos do palco. Está nascendo um menino, o menino Jesus, aquele que une todos os povos, as nações, as religiões, né? Então é um momento sublime para nós. O concerto de Natal será apresentado todos os dias no Teatro Amazonas até o dia 21 de dezembro, sempre às 8 da noite, com entrada gratuita. O Jornal em Tempo fica por aqui. Uma boa noite para você. Até a próxima.